O próximo projeto vem, que vai ser apresentado, portanto, vem no âmbito de outro programa que o Audax esteve envolvido com a Santa Casa Misericórdia de Lisboa e, portanto, consistiu em apoiar empreendedores de Lisboa. Capacitámos cerca de 80 empreendedores, 4 turmas com 20 empreendedores, 20 potenciais projetos de empreendedorismo. Alguns avançaram, outros não, naturalmente. Outros avançaram com projetos diferentes e, portanto, eu chamaria aqui ao palco a Teresa Martins. Uma salva de palmas para a Teresa. Eu espero é que na próxima conferência tenhamos... os workshops de cake design, Teresa, nós dispensamos. Agora, se os bolos pudessem vir, isso era mesmo bom, isso era mesmo bom. Eu queria calhar com aquilo que eu ia dizer. É? É, porque eu não posso... onde é que está? Está ali. Eu não posso oferecer patrocínio, mas posso-vos oferecer um bolo para o Festival... não, Portugal Festival Awards, não é? Está fechado. Uma salva de palmas para a Teresa. Posso fazer aquele galo que vocês tinham ali, posso fazer uma recriação daquele galo. Escolhem para a abertura do festival ou para o fecho. Está bem? Nada. Pronto. Obrigado, Teresa. E para mim, não? Não. Não tens nada para mim? Não. Para a próxima. Para a próxima, pronto. Não, mas já não está mal, já não está mal. Está ótimo. Para a próxima. Então mais uma salva de palmas para a Teresa. Obrigada. Portanto, o meu projeto, boa noite, antes de mais nada, meu nome é Teresa Martins, criei um negócio que é Bolos com Alma, que é um negócio de cake design. Dentro do cake design havia a necessidade de inovar. Inovar porquê? Porque, como todos sabemos, o cake design está em força em Portugal. Neste momento abrem lojas como cogumelos por todo o território e, portanto, havia aqui uma necessidade de inovar. Como podem ver, realizamos workshops, neste momento já em espaço próprio, comecei por parcerias e neste momento já faço em espaço próprio. Os workshops inovei no seguinte, comecei a fazer com crianças, portanto, para além de capacitar adultos a fazerem cake design, estou a ensinar as crianças, porque é de pequenino que se ensina. Tem resultado muito bem, tem sido muito giro. As crianças têm uma habilidade fora do vulgar e neste momento estou a fazer com crianças dos 4 aos 12 anos. Faço também todo o tipo de bolos, como podem ver, para batizados, para casamentos, etc. Portanto, para todo o tipo de eventos, como agora irei fazer para o Portugal Festival Awards, que eu espero que corra muito bem. Aqui temos vários exemplos de bolos. Este foi para a semana do chocolate, que foi uma semana dos hotéis Real, que é para ajudar as aldeias SOS. Somos diferentes porque temos mobilidade, ou seja, eu desloco-me a diversos sítios, como festas de aniversário, vou até eles, aonde me chamarem de norte a sul de Portugal, eu vou. Este ursinho e este bolinho é de um workshop feito por uma criança com 10 anos, como podem ver. Qualquer pessoa consegue fazer cake design, embora pense que não, mas é verdade, qualquer pessoa consegue fazer. Os materiais usados são geralmente a pasta de açúcar, tudo o que se usa é comestível. Aqui temos umas bolachinhas feitas pela Júlia, de 4 anos. Afinal, os 5 minutos são mais longos do que aquilo que se pensa. Aqui, isto são cake pops. Os cake pops da Mariana e do Tiago são uns dalmatas que eles fizeram. Portanto, basicamente, o meu negócio consiste nisto. Portanto, fazer cake design, eu faço para os outros e assim os outros a fazer. Porque, para a criação de emprego, porque hoje em dia, como toda a gente sabe, Portugal está a atravessar uma fase dificílima e, portanto, pode servir como complemento de uma casa. A mãe pode trabalhar em qualquer lado e fazer isto como complemento ou pode, por isso simplesmente, fazer como eu e abrir o seu pequeno negócio fazendo cake design para os outros. Aqui estão os chefes pasteleiros, pronto. Eu peço desculpa, mas isto hoje não está a correr como eu queria. Este é um bolo, tenho feito várias iniciativas. Este foi um bolo para um workshop com crianças.
que foi filmado pela RTP na altura. Este é um bolinho de anos, por exemplo. Se tiverem questões também podem, por favor. É porque eu já disse praticamente tudo o que eu ia dizer. Se houver alguma coisa que me queiram perguntar, pronto. É um complemento financeiro, eu já tinha falado disso. Quer me perguntar alguma coisa? Depende. Depende. A massa e o recheio é o cliente. Então eu faço de chocolate. A massa e o recheio é o cliente que escolhe, como é óbvio. Num bolo de exposição nem sequer se faz bolo, é com xerovite. Portanto, não são comestíveis. Atenção a isso. Se for uma exposição. Não é isso que vai dar. Não. Eu vou-vos dar um de chocolate. Não. Para crianças depende, por exemplo, um workshop de bolachas, estamos a falar de 12 euros. Se for cake pops ou queques, é à volta dos 15. Depois temos agora um mais avançado, que é modelagem, que é 20, e um mini bolo, que é 25. Portanto, são preços muito mais acessíveis que um workshop de adulto. Mas, pronto, as crianças é que as podem frequentar, porque eu tenho adultos às vezes a quererem e não pode ser. Sim, diga. E uma salva de palmas para a Teresa! Obrigada, acabou com a minha filha.